Today in the world, there are more than 7,000 patients waiting for a compatible bone marrow to do a transplant. The chance of this compatibility happening is 1 out of 100,000, what turns all the waiting much more anguish. From the word go, in the period of treatment, patients became weak, usually thinner. They are obligated to call hospital their home. For a good measure, they lose self-esteem, lose social life, lose their hairs. Nevertheless, the only thing they don't lose is... O implante de medula óssea é uma modalidade terapêutica que se indica em algumas patologias, sejam elas neoplásicas, quer dizer, câncer ou não, ou falhas, simplesmente falhas da produção do sangue pela medula óssea. Então visa a substituição da medula doente por uma medula sadia. Medula óssea é um tecido gelatinoso encontrado dentro de todos os ossos, principalmente encontrado nos ossos chatos, cabeça, esternos e bacias. Vulgarmente conhecido como tutano. Certo? E funciona como a fábrica do sangue. Então a gente vê, todos os ossos possuem, eles formam os glóbulos vermelhos, os brancos e as plaquetas. A concentração se dá no osso da bacia, porque é um osso poroso, cheio de cavernas, onde ficam essas concentrações de células-tronco. In Recife, there's an NGO called ATMO that is dedicated to promote social assistance for the patients with indication to do bone marrow transplant. They also contribute with the improvement of activities that involve the treatment of onco-hematological disease, and they usually do speeches and workshops to increase the number of bone marrow donors in Pernambuco. Meu nome é Liliane Peritori, eu sou diretora da ATMO, e nós trabalhamos sobre a sensibilização e capacitação de pessoas para serem doador voluntário de medula óssea. Autólogo, no caso, não é necessário um doador, porque o doador é o próprio paciente. No caso do alogênio, que se precisa de um doador, a gente sempre primeiramente busca um doador dentro da família, no contexto entre irmãos, principalmente, vendo a compatibilidade HLA. Se esse paciente não tem um doador compatível, ele acaba sendo, e a necessidade do transplante existe, ele vai se procurar um doador voluntário, um doador não aparentado, que a gente chama. Se esse doador for realmente 100% compatível e a saúde dele permitir que ele faça a doação, eles agendam essa questão da doação para ser feito junto com o transplante aqui. A primeira e a clássica, que é a coleta diretamente no centro cirúrgico, onde o paciente é submetido a uma anestesia, geralmente uma raquianestesia, né? E a coleta é feita por punções da crista ilíaca posterior. A outra modalidade é a coleta através de uma máquina chamada máquina de aféres, que é como se fosse uma doação de plaqueta, de sangue, que através do acesso venoso periférico, a máquina puxa o sangue do doador, processa esse sangue centrifugando e separa a célula-tronco vai devolvendo automaticamente o restante. E a terceira forma que existe é através da doação do sangue de cordão umbilical, das células do sangue do cordão umbilical, que é coletado, analisado, ele vai ser armazenado e, caso haja uma compatibilidade, esse sangue também pode ser utilizado como fonte de célula para o transplante. Eu tendo uma única irmã, fiz o exame com ela, deu 100% compatível e aí fui indicada para o transplante de medula. Agora vou fazer 12 anos, graças a Deus meu transplante foi 100% sucesso, não tive nenhum rejeito, nenhuma complicação. Tomei os estudos depois, entrei na faculdade, comecei a cursar o serviço social e depois de 5 anos eu saí, terminei meus estudos e hoje retornei como assistente social, ou seja, agora trabalhando na minha área. Fui paciente e trabalhando hoje eu consigo ainda ajudar mais o paciente.
até mostrar para eles que o transplante, ele não é um bicho de sete cabeças, como o pessoal fala, e sim um tratamento que faz com que a gente leve nossa vida normal com o tempo ao tempo. Ele começou em 2005, né? Ele começou com um quadro de dor de cabeça e vômito. Aí nós levamos ao médico e foi diagnosticado um tumor cerebral, que não poderia ser para amanhã. A cirurgia do meu filho teria que ser para ontem. O transplante dele foi autólogo, né, que é da própria medula. E, assim, ele se recuperou bem, foi tranquilo. Ele conseguiu coletar as células dele de uma única vez. O transplante dele, foi, as células foram coletadas por aférese, não foi por punção. Né? E graças a Deus ele coletou de uma só vez, fez o transplante e reagiu bem. A medula pegou no tempo previsto pelos médicos e ele foi se recuperando. Meu nome é Ana Cleide Bessa, sou esposa do Isaac Miguel do Nascimento. Meu marido tinha 60 anos, professor de educação física. Quando começou a sentir um pigarro, uma rouquidão, por ser professor, ele achava que era porque ele gritava muito com os alunos, mas isso foi acrescentando cada vez mais, ficando mais difícil, ficando mais rouco, a mastigação mais difícil, a deglutição também. Com os exames todos, ele deu dizendo que era doença, que era esclerose lateral amiotrófica. Foi o primeiro, ele foi escolhido entre muitas pessoas que estavam na fila, devido ele ser um professor da educação física. Devido ser negro, eles disseram que o homem negro, e por ser homem também, era mais forte e resistente, porque teria que levar uma quimioterapia muito forte. Mas no caso dele, tudo deu certo, tudo melhorou, parou de se mastigar, o estilo melhorou, já se alimentava um pouco melhor, mas de repente começou a ficar uma mastigação mais difícil, a deglutição também. Ele ainda passou uns 20 dias, mais ou menos, no UTI, com todo mundo cuidando, mas o transplante ainda não foi a cura para a doença dele. E qualquer pessoa, ela pode doar. Porque, da mesma forma que a pessoa quer viver, ele está vivendo bem, saudável, aquela pessoa que está necessitando, ela também precisa. E ela tem sonhos. E esses sonhos têm que ser realizados, como o meu. O meu maior sonho era ser mãe. Chegaram para mim e disseram que eu não ia poder. E hoje meu filho está com 11 meses. Aí depois, vida normal. Aí hoje é vida normal. Ele vai para a escola, faz curso de inglês, faz atividade física, porque o problema dele afetou a parte motora, ele tem que fazer atividade física. Mas, assim, é importante para que as pessoas tenham a sensibilidade da necessidade desse tratamento, né? Do transplante para outras pessoas que não sejam autólogos, que sejam aparentados, sejam que precisem de ajuda de outras pessoas. Então, é importante para que você doe, é importante para que você tenha a sensibilidade de procurar entender o sofrimento de outras pessoas. Porque é uma opção, é uma oportunidade que você está dando esperança a outra pessoa sobreviver. Praticava esporte, fazia academia. Quando eu malhava, meu peso era cerca de 2 quilos. Hoje, eu estou pesando 80. Mudou muito. Praticava esporte, trabalhava. Nas pernas, não tinha força, muita dor no corpo, febre. Era alterada, encaminharam para cá e foi descoberto a leucemia LLA, que é tipo B, que é leucemia linfóide aguda. Agora que fiquei nervoso um pouco, mas também não espantei não, porque quando deu a estágio alterada, eu já tinha uma opção do que poderia ser. Aqui na passagem, foi aquele choque aí na aula. Eu não via nada disso. Pra mim, eu não ligava. Agora eu vejo a importância doação de sangue pra fazer transplante de medula. Coisa que antes eu não. Eu vou fechar isso.
Bem, a importância de ser uma doadora de medula óssea é salvar uma vida, né? Em primeiro lugar. A gente pensa em várias coisas quando é chamada para ser doadora, mas a primeira coisa que a gente tem que pensar, e é realmente o que a gente pensa, é que a gente está salvando a vida. O sentimento quando a gente encontra o doador, eu acho que o primeiro sentimento é de alívio. Também é de felicidade, porque finalmente a gente chegou na fase de transplante e aquela esperança que a gente tinha se concretizou. Eu sou cadastrada, tanto aqui no Brasil como nos Estados Unidos, que quando a gente é doadora, Maria Eugênia fez o tratamento lá, então a gente se cadastra lá como aqui. E quando me chamarem, eu estou pronta para doar de novo, com certeza. Já fiz até algumas campanhas lá na minha faculdade, que eu me formei agora há pouco, mas eu saía no corredor puxando todo mundo para ver a palestra, para se cadastrar também como doador. Eu acho super importante. Claro que tem que ter uma consciência, né? Você tem que estar se cadastrando, mas você tem que conhecer o valor da doação, você pode ser chamado, e se você for chamado, você tem que ter a consciência que você vai doar aquele órgão para alguém que está precisando muito. Então, quando você se cadastra para ser doador, você tem que ter uma consciência que você tá dando esperança para alguma pessoa que está lá esperando que alguém apareça, e que tem pouco tempo. A minha mensagem é que as pessoas façam pelas outras o que foi feito por mim. Que elas se informem, que eu acho isso mais importante, porque eu acho que o problema hoje, o problema maior hoje de cadastrar doadores é a falta de informação. As pessoas têm medo, as pessoas têm tabus, e elas deixam de fazer um ato tão lindo, um ato de amor, por falta de informação. Viver que é preciso também que seja exposto, seja falado com o mercado, debatido com a sociedade. As palavras elas devem traduzir práticas e ações, e cabe à sociedade organizada cobrar. Uma das coisas que nunca me faltou foi a esperança. Porque eu vivi a cada dia a minha vida lá com meu marido, no hospital e na casa de apoio, era tendo sempre a esperança que ele ia ficar bom. Ser um doador, saber que hoje você está doando, entrando no banco como doador, amanhã pode ser você ou um familiar seu a precisar. Não custa a gente ser solidário e a gente salvar uma vida. Forma de amor, doar, um pouco daquilo que nós temos, nós precisamos colocar isso em prática, de amar o nosso semelhante, sabendo que é uma doença que não escolhe ninguém. E são causas avassaladoras, que nem o dinheiro do mundo inteiro pode muitas vezes salvar uma pessoa. E às vezes só um ato de carinho, de amor, é que pode salvar essa pessoa. No transplante, a gente renasce. E até hoje, eu comemoro 2 aniversários. O meu, normal, e o do transplante, porque é uma nova vida. Eu posso dizer que eu sei o significado da palavra vida. É importante para que você doe, é importante para que você tenha sensibilidade de procurar entender o sofrimento de outras pessoas. Porque é uma opção, é uma oportunidade que você está dando esperança. É a esperança. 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 To notice when the call came down the line up to the platform of surrender, I was brought but I was kind.
And sometimes I get nervous when I see an open door. Close your eyes, clear your eyes.